Então, gente, agora eu já tomei banho. Acabei de tomar banho. E já lavei meu cabelo. Já tô com a toalha no corpo. Nesse momento, são 5h27. Eu demorei uns 27 minutos pra tomar banho. Porque eu comecei a tomar banho era 5 horas em ponto. São 27, 5h27. Demorei 27 minutos pra tomar banho. Agora eu vou me secar e escovar meu dente. Então, peraí, deixa eu me secar aqui, né, gente? Pronto, eu já acabei de colocar minha roupa de me secar. Agora eu vou colocar minha roupa. Eu acho que depois eu vou escovar o dente. Depois eu vou colocar minha roupa. Então, vamos lá. Escuridão, porque tá muito cedo. Tô começando a dar dor de barriga. Meu Deus. Todo dia que eu acordo muito cedo, eu dou dor de barriga. Mesmo pra viajar, eu dou dor na barriga.